Os benfeitores espirituais nos orientam quanto à importância da edificação dos nossos pensamentos e sentimentos para obtermos uma vida mais saudável e mais feliz. Nós somos naturalmente subjugados ou beneficiados pelas criações mentais que projetamos. E imaginar é criar. E toda criação tem vida, tem movimento. Vamos, nesse momento, dar asas à sua imaginação. Encontre uma posição confortável e comece a se conectar com seu universo interior, estabelecendo uma conexão com a minha voz que estará com você nessa viagem. Traga atenção plena para a sua respiração. Faça uma inspiração lenta e profunda. Agora expire calmamente. Sinta o seu tórax se expandindo e se contraindo. Solte toda a musculatura do seu corpo. Entregue-se a um estado de profundo relaxamento. Você começa a sentir o seu corpo leve, cada vez mais leve. Sinta-se flutuando, atravessando o teto do espaço físico em que você se encontra. E ao atravessar, você se depara com a figura luminosa do seu anjo guardião. E juntos, vocês irão realizar um belíssimo passeio. E você até consegue sentir nesse momento uma brisa suave osculando a sua face, trazendo um frescor para a sua alma. Abra as asas da sua imaginação e voe na segurança e na proteção do seu anjo guardião. E nesse voejar, deixe para trás todas as preocupações, a ansiedade, a tristeza, os medos. E você está voando cada vez mais alto. E o ar vai ficando mais puro, trazendo-lhe uma sensação de bem-estar, de serenidade, de paz. O universo é a projeção da mente divina. Sinta-se agora mergulhando no imenso mar de fluidos, entrando em comunhão com o nosso Criador. E nessa comunhão, você está despertando as suas potencialidades divinas. Você está ascendendo a sua luz interior. Sinta-se cortando todos os vínculos emocionais com seu passado equivocado, dissolvendo todas as emoções não qualificadas que se cristalizaram ao longo do tempo.
Você está se libertando de todas as programações mentais escravizantes e equivocadas. E à medida que você vai se libertando, seu campo mental vai se harmonizando, vai se iluminando. Você está se libertando de todas as amarras que lhe impedem de ter uma vida mais saudável, mais harmônica e mais feliz. A sua alma está se posicionando no aqui e agora, acolhendo a saúde, a sabedoria, a prosperidade, a felicidade, o amor e a paz. E você continua o seu voo. As asas de sua imaginação se tornam imensas, permitindo com que você viaje na velocidade da luz. Desfrute desse momento tão especial na companhia do seu anjo protetor e renove as suas energias. Nesse momento, você percebe o seu poder de autocura e a sua capacidade de modificar o seu sistema de crenças limitantes, criando estruturas mentais capazes de atrair para a sua realidade física, a saúde e o bem-estar. Você sente os seus principais centros de força se alinhando ao longo de toda a sua coluna vertebral. Eles estão sendo harmonizados e ativados em suas funções. E você pode até mesmo perceber as cores e os sons que cada centro de força está emitindo. Você está irradiando luz e todo o seu ser está vibrando harmonia, equilíbrio. Sinta a paz e deixe que ela faça morada em sua alma. Agora, você irá realizar a sua viagem de volta na companhia amorosa e protetora do seu anjo guardião. Faça uma respiração lenta e profunda. Sinta-se retornando protegidamente para o ambiente físico em que você se encontra. E com a sua mente tranquila e o seu coração em paz, você irá despertar, permanecendo na proteção do seu anjo guardião.